Bom dia, bom dia. Estamos aqui hoje, mais uma vez, né? Em sabadão. Aqui dia 26/10/2024. Para quem não me conhece, meu nome é Agnaldo. Para aqueles que já me conhecem, vou mostrar aqui hoje um pouquinho do plantio de melancia. Aqui, ó, plantio de melancia aqui. O que eu tô fazendo aqui hoje, gente, às vezes tem gente que olha assim, e fala, esse cara é doido e atrapalhado. Aqui, gente, então vamos arrancar aqui, ó, essa parte aqui da melancia, ó. Nós vamos arrancar. Ela já tá nascendo fruto, né? Mas a gente vamos arrancar essa parte aqui para poder plantar um quiabo. A gente tá fazendo isso aqui porque essa parte da irrigação aqui já